Segurei a língua aqui, senão ia dar um grito bem feminino, mano. Ah, cara. Então, peraí, vamos fazer de novo. Ah, mano, é. Eu queria ouvir. Eita! Ah! Pronto, repeti! Subi. Gostei, Tenin. Na moral, fiquei bem ofensivo da sua parte, mano. Você falou só mal, pare. Nossa, cê é louco! Ai, agora? Eu me lasquei. Tá pra cima, Lenny. Você chegou a vida inteira dele. Desculpa. Aqui já é outro. Ah, velho, pegou, velho. Mas tá perdido. Pô, e sabe o que é engraçado? Ela tava de costa, velho. Saiu. É o Eric, cara. Uai, eu virei, olhei pra vocês.